Fala, meu povo, tá no ar, tá começando mais um Caixa de Música, que bom que você tá com a gente, depois aí de uma semana agitada por aqui, né? Sempre recebendo convidados especiais, sempre recebendo vocês aí com a gente também, que bom que deu certo, né? Até aqui o Senhor nos ajudou e tem muita coisa pra acontecer aqui no programa de hoje, então já fica meu convite pra você não se desgrudar, talvez você tava acompanhando a programação da Novo Tempo, viu aí o Caixa começando, não muda de canal, Deus quer falar com você através de cada canção, cada conversa, tudo que acontecer por aqui é pra você se aproximar mais de Cristo Jesus. E também para ficar ligadinho com a gente, tá? Seja aqui na TV, mas também lá pelas redes sociais, facebook.com/caixa de música ou no Instagram, o @caixa de música. Segue a gente, comenta nas nossas fotos, especificamente na foto de hoje com os nossos convidados. É de lá que eu sei que você está acompanhando o programa de hoje, é de lá que eu sei de onde você assiste, de onde você fala. Deixe seu alôzinho, que é sempre legal ver a interação de vocês, tá bom? Vocês ficam por aí, enquanto eu fico aqui com os meus convidados de hoje, que fazem parte aí de um grupo que esteve aqui comigo no Caixa no final do ano passado. Mas dessa vez eles voltaram aqui, esses dois integrantes, para também mostrar um pouquinho mais do Ministério Musical Ativo como dupla. Vocês vão ver isso aqui, gente. Cantam lindamente nas igrejas e vão cantar aqui no Caixa de Música também. Tá na hora de começar então a nossa noite com boa música, então já chama todo mundo para a sala, porque a partir de agora eu recebo Rodrigo e Giovana aqui no Caixa de Música. Mesmo sem merecer, sinto as bênçãos em meu viver. Eu não vejo a razão porque Deus me ama assim. O meu coração é duro, sou escravo, não sou ninguém, não consigo entender o porquê do seu amor. Mesmo sendo quem eu sou, Ele me ama, estende as suas mãos da proteção, Ele me abraça. Não há Deus me ama assim.
Nossa, um clássico. Gente, eu cantei muito essa música. Cantei com vocês aqui agora, mas que lindo ver vocês cantando. Deus seja louvado e bem-vindos ao Caixa de Música, né? Obrigada, é um prazer. Vocês já estiveram por aqui, uns nos bastidores, outros aqui passando pelos grupos que faz parte, sim, mas agora vieram como dupla, como esse ministério aí que Deus tem dado a vocês e desenvolvido mais e mais. Mais uma vez, bem-vindos, viu? Obrigada. Aproveita antes da gente bater o papo, apresenta quem está com vocês aí, que está dando um show ali nos teclados. Bom, esse grande homem que está aqui é o Renato Lima. Ei, Renato. Eu conheço ele já faz um tempo, né? Só que mais de vista, assim, né? Como ele casou recentemente com a irmã de consideração que eu tenho, né? Uma família. Ficou tudo muito na querida. Família agora. Ficou tudo em casa. Ficou tudo em casa. Pronto. Então, a família Costa, né? A Silvana, o Hélio, a Kate, sempre muito próximo deles, né? E aí o Renatão chegou assim, chegando, meu, namorou. Fizemos a parceria, né? Exatamente, Renato? Já casou, tudo certo, já estamos aqui. Renatão, valeu, viu? Obrigado aí por compartilhar seu talento com a gente também. Deus abençoe você e fica à vontade, tá? O programa também está contigo aqui hoje, hein? Você também faz parte desse programa. Eu quero perguntar para vocês, Rodrigo e Giovana, porque a gente está vendo vocês aqui cantando juntos hoje, mas até chegar aqui, muita música passou, né? Seja cada um na sua jornada, cada um no seu canto. Uhum. Como que foi essa fase para vocês chegarem aqui hoje, cantarem e formarem essa dupla, Rodrigo e Giovana? Então, a minha jornada musical começou desde pequenininha, mas porque a minha mãe, né, cantava muito dueto com a minha tia. Na época, lá na Bahia, elas rodavam em todas as igrejas também. Você é da Bahia? Não, a minha, só minha família mãe. É. Tá, tá bom, mas tá bom. A minha família é, minha tia e minha mãe também. E aí eu fui acompanhando, né, sempre. E depois que eu nasci, continuei, comecei a cantar. Então, desde os 3 aninhos, ouvindo a minha mãe sempre cantar, eu queria cantar na igreja. Legal, aí marcaram, legal. Minha tia pregou, e aí eu fui cantar. E é engraçado que quando eu cantei uma música da Sonete, né, que Vou Testemunhar da Amor. Eu adoro essas histórias de primeira cantoria da vida. O que aconteceu? Deu certo? Deu certo. Que bom, que bom. Aí, quando eu peguei o microfone e fui cantar, minha mãe veio no cantinho, né, abaixou para me ajudar. E eu peguei o microfone e fui lá pro outro lado, porque eu já achava que eu era independente, né? Mas não deu precisa certo. Da sua ajuda, mãe. Então, não precisa da sua ajuda e acompanhei o playback certinho. Muito e bom. Tamo aí. Muito bom. E você, Rodrigão, como é que começou? Olha, eu comecei, olha, a primeira vez que eu cantei foi no Recanto, né? Na igreja do Recanto, Campo Belo, onde meus pais moram atualmente. Em São Paulo mesmo. É, lá em São Paulo, extremo sul, cara. Quase Parelheiro, lá no. Onde tem índio lá, mesmo. Longe. Então, assim. A minha mãe, ela me fez cantar, né? Porque eu era muito tímido, né? É uma música do Pequenos... Baixinhos e Grandões, do Aralto? Do Aralto, sim, esse álbum infantil. Sim, sim, nossa, um clássico. Uma música, acho que do Anjo, cara, eu não lembro exatamente. Mas, enfim... Aonde quer que... Não sei se é essa isso. música. Aonde essa quer mesmo. Que vá... Com... Isso, exatamente. Claro. Aí eu lembro que no começo tem tipo um piano, né? Uma introdução. Aí a mãe me fez ficar debaixo da cadeira e aparecer por causa do contexto da música e tudo mais. Aquela coisa toda. E até então, estamos aí, né? Mas você lembra que essa coisa com a música, você estava querendo já buscar? Ou foi mais até para você também, Gi. A coisa com a música foi mais uma coisa que jogaram para vocês? Vai lá, faz. Ou que momento que vocês sentiram que vocês começaram a buscar, vocês queriam, não precisava? Pelo jeito que você falou ali no início, mãe, não precisa, deu para entender que talvez já estava no início. Para você, teve algum momento assim que você começou a buscar, independente se alguém falasse? Sim, olha, a música, ela sempre fez parte de mim, né? Claro. Até porque meus avós cantam também, cantavam muito em quarteto, em grupo, né? Minha mãe também tem um contralto lindo, canta muito bem. Minha irmã também canta. Legal. Então, eu sempre escutei minha mãe cantando, né? Nas igrejas, cantando solo, né? E eu sempre tive um ouvido muito bom. E aí eu ficava lá no púlpito, né? Cantando lá e dividindo vozes lá, aquela coisa toda. Que legal. Na época do louvor da Dutra, né? Na cidade de Dutra, o Daniel Moraes era o pianista, né? Então ele fazia a composição de algumas músicas. Sensacional, cara. Louvores muito bons. E nessa época, eu lembro que eu ficava não participava da doxologia, né? Mas eu cantava nos bancos, né? Então, na minha frente, teve um momento que um rapaz chamado Isaac, ele estava me ouvindo cantar ali, dividindo e tudo mais, e ele falou, não, assim. você vai para a doxologia. Legal. Então, a partir dali, eu comecei a doxologia, no caso, seria o grupo de ministério de louvor ali. Grupo de louvor, né? Tinha ensaios e tudo mais, era uma coisa bem organizada, muito bacana. E o Thiago Macedo também, um amigo meu, muito, muito querido, ele, praticamente, ele olha que esperto. Foi como eu conheci a família Costa, que o Renatão entrou agora. Tem um ministério chamado Ministério A3,
que na época, né, o Thiago cantava também. Tá. Aí ele, o que ele fez? Rodrigo, chega aí, tem uma missão pra você. Vou te convidar pra cantar no Ministério A3. Eu, beleza, legal, vou, né? Tinha acho que 12 anos, cara. Uma Uau. Coisa assim. Novinho. Aí sim, aí ele, olha, simplesmente ele me colocou lá e foi embora. Ele me deixou, substituir ele praticamente. Eu sabe? Acho legal isso, porque nas duas histórias, e sempre quando a gente passa por aqui, e eu sempre gosto de enfatizar isso, sempre tem alguém que acaba ajudando a gente, somando no nosso ministério. Então você, eu vou enfatizar isso, tá? Você que tá acompanhando o Caixa de Música, não necessariamente é dado a esse talento musical, né? Gosta de música, mas não sabe tocar, não sabe cantar. Você pode ser uma pessoa que incentiva, que apoia, que ora. Então, não fuja dessa, viu? Muita gente precisa do seu apoio, da sua ajuda, para quem sabe estar um dia aqui no Caixa de Música ou simplesmente levando a música onde quer que seja. Eu vou pedir mais uma vez para vocês cantarem, pode ser? Depois a gente vai bater muito papo ainda. Vou pedir para vocês cantarem Além do Rio Azul, essa música clássica que você ouve aqui agora no Caixa de Música. Choro, tristeza.
Essa esperança não sai do seu coração, viu? Logo, logo estaremos juntos ao lado de Cristo Jesus. E tudo isso aqui, ó, que está acontecendo, que está passando por aqui, essas maldades que a gente liga a TV, vê, assiste, tragédia, dificuldade, enfim, tudo vai passar. E logo, logo estaremos nos braços de Jesus, que é onde realmente a gente encontra essa paz. E você pode viver essa paz ainda hoje, viu? Então, ó, meu convite é, fique com a Rede Novo Tempo, fique aqui com o Caixa de Música. Aqui a gente sempre passa além das canções que falam sobre essa esperança para você se aproximar ainda mais de Cristo Jesus. Então, fica ligado com a gente, porque agora eu preciso chamar um rápido intervalo. Sai daí não, que na sequência eu volto para ter mais músicas aqui no Caixa de Música. Parece ser assim, tão simples de falar, de um tema tão comum de se escutar. Quero te contar do amor de Deus, mas não sei por onde começar. É tão profundo, intenso, imenso, e é por mim extravagante, infinito, e é por ti. Todo mal que eu fiz não pôde me afastar do amor de Deus por mim, pra me salvar. O eterno amor morreu na cruz pra viver completo eternamente. Entrega-se para sofrer, por amor transforma-me num novo ser. Incondicional amor de Deus, louco pra pulsar junto ao teu coração. Eu não sei te explicar. Viver completo eternamente em mim, por amor entrega-se.
nasci para sofrer. Por amor, transforma-me num novo ser. Incondicional amor de Deus, louco pra pôr ser junto ao teu coração. Eu não sei te explicar. Esse é o amor de Deus que você está ouvindo aqui no Caixa de Música. O amor de Deus é inexplicável. Ou seja, a gente tenta encontrar meios e formas de descrever esse amor. Mas, gente, só aceita. Só aceita que aí tem transformação, tem diferença, tem mudança na sua vida. E que bom que você está aí ouvindo do outro lado da tela essas verdades através de cada música que passa por aqui no Caixa de Música. E hoje, com os nossos convidados, Rodrigo e Giovana. E, gente, queria perguntar para vocês, porque no início do primeiro bloco, eu conversei um pouquinho, então, sobre a trajetória individual de vocês, mas aí como que encontrou, como que essa dupla surgiu? Eu sei que acontece na época de colégio, né, isso aí, né? Isso. Sim, exatamente, foi na época da escola, a gente estudou no CAD, né, no Colégio Adventista de Interlagos, e a gente sempre cantou separadamente, né, eu nem conhecia ela, né, então só de vista, sim, assim. Sim, sim. E eu frequentava o Clube Âncora, né, Desbravadores. O Clube Desbravadores. Abraço para todos, sim, os desbravadores que estão assistindo a gente. Clube, esse ministério tem feito a diferença na vida de tantas pessoas. Se você não conhece, nunca ouviu falar de Clube Desbravadores, joga na internet. Você vai conhecer uma nação que a gente chama carinhosamente a Nação do Lenço, né? Você vai entender por quê. Todo mundo veste um lencinho amarelo lindo, coisa muito, muito especial. Beijo e abraço para todos os desbravadores que estão acompanhando, quem já foi, quem faz parte ainda desse ministério. Então, os desbravadores estavam na sua raiz aí, vocês se encontraram. Sim, sim. Um círculo de amizades que eu tinha, né? Ela também fazia parte. Legal. E aí a gente acabou se conhecendo. Só que a gente não sabia que um outro cantava, né? Então, de repente, eu descobri, assim, nem lembro como, mas... Enfim, aí a gente combinou, a gente tinha uma amizade, já tinha um diálogo, né? Então, a gente combinou de marcar para cantar alguns duetos, né? Em algumas igrejas, né? Que legal. No Colonial, acho que foi no Colonial, isso. São José, Parelhas, na região. Tudo ali em São Paulo mesmo. Isso, na região sul, perto de onde a gente mora. E desde então, estamos aqui, né? Louvando e agradecendo o nome de Deus. E nessa época, quando começamos a cantar, a gente não, intencionalmente, eu não tinha nada, assim, intenção, né, de pedir namoro. Não tô entendendo. Mas, entendi. Mas foi tão automático, cara, que foi simultâneo, a gente começou a se gostar simultaneamente. Essa dupla não aí ficou só na música, né? É. Que especial, que especial. Mas fala a verdade, o primeiro dueto, ele tinha outras intenções mesmo, não, então, hoje? Não sei, né? Quando vocês começavam a cantar, porque geralmente, assim, eu acho que um desafio do músico é sempre, do cantor especificamente, né? É encontrar repertório. Sim. Como que é pra vocês montar um repertório, escolher músicas, porque nem sempre todas as músicas vão cair bem pra fazer um dueto. Sim. Às vezes tem músicas já prontas, já são super intuitivas, mas como que vocês escolhem, sentam juntos e decidem o repertório de vocês? Bom, o repertório, a gente sempre ouviu muito, né? Tanto que casou até o gosto, assim, né? Legal. As músicas legal que a gente ouvia com frequência. Então, assim, Duetos Volume 2, Duetos Volume 3, quando lançou. Muita música da gravadora Novo Sim. Tempo. Sim, vendo aí. Só Novo legal, Tempo, muito cara. Legal. Meu, muito legal. Duetos, né, a gente sou apaixonado. Então, a gente pegava as músicas que tinham mais timbragem com a nossa voz, né? E aí a gente ensaiava e cantava, né? Inclusive, a primeira música que cantamos juntos foi Inexplicável. Né? Ah, essa música que você acabou de cantar. Na época, eu não sabia, né? Eu cantava solo só. Sim. Não tinha experiência em cantar em grupo. E nem em dueto. Aí, eu não sabia fazer a parte do contrato, que era tudo mal. Aham, diferente. Aham, aham. Aí, até então eu não sabia, né? Aí ele foi, fez a minha voz, fez o contrato. Um professor pra mim de canto também. Então. Aí, a partir disso que eu comecei a cantar mais em grupos, né? Dividindo voz, aí foi embora. Que legal. Sim, sim. Legal vocês falarem isso, dessa fase, porque isso é uma realidade pros dois, né? Sim. Aconteceu primeiro pra você, especificamente no Grupo Cristal, que quando eu comecei esse programa, falei que estiveram por aqui no final do ano passado, o Grupo Cristal. Abraço, meus amigos. A Igreja de Moema, né? Galera, isso, da Igreja de Moema, uma igreja super musical. Quem tiver oportunidade, vai lá conhecer. Grupo Cristal, então, é uma realidade de vocês. É um pouquinho, sim, do presente que Deus deixou com música para vocês usufruírem. Como que está sendo isso? Como que foi para chegar? Você chegou primeiro, né, Gi? Sim, isso. Foi bem no meio da pandemia, né? Enquanto a gente, na época que me convidaram para fazer o teste, era para gravar novos clipes, né? Uhum. Novos singles. E aí, entrou bem no meio da pandemia, e deu uma atrasada. A gente ficou um tempo parado, mas depois, graças a Deus, a gente conseguiu realizar os nossos projetos, né? Legal. E tá aí as músicas lá nas plataformas. E para pontuar, mãe,
sobre essa história mesmo. É, ela participou de um concurso musical que teve no UNASP, não foi? Isso. Lá no Capão, né? Ah, sim. Sim. E aí, depois desse concurso, a gente nem sabe quem foi que indicou ela para fazer teste no Cristal. Ah, foi esse concurso. Tinha um olheiro, tinha um olheiro lá. Até hoje a gente não sabe quem foi essa pessoa. Nem ele sabe. Mas é isso aí, Deus encaminha, né? Sim. Legal, que legal. E para você chegar no Grupo Cristal, que você também canta no Grupo Cristal. Sim, sim. É, eu faz, acho que, dois meses. Dois meses, recente. É, recente que eu entrei. Quando o Grupo Cristal esteve aqui, você estava aqui, mas nos bastidores ali, olhando, aprendendo a voz ali, porque depois você ia cantar. É verdade. Então, pior que assim, eu sempre, ela ensaiando, né, eu escuto, eu escutava as músicas do Cristal, então eu já sabia quase todas de cor. Mas mais fácil. Mas acho que é interessante isso, porque você falou a questão do ouvido, né? Então, um bom começo para alguém que quer aprender a cantar ou até dividir voz, gente, vai ouvir música. Gravadora Novo Tempo tá aí, ó. Um bom caminho para você usufruir, para você caçar música boa mesmo. Vai lá no canal da Gravadora Novo Tempo no YouTube e você vai ouvir muita música boa. Você pode aprender a cantar junto com a galera. Tem duetos, tem trios, tem louvorzão, tem música solo. Quem sabe você se encontra e se descobre como um cantor aí. Depois vem aqui no Caixa de Música mostrar o seu talento pra gente. Vou pedir mais uma música. Pode ser? Deus é Deus. É a canção que eu quero ouvir de vocês aqui no Caixa de Música. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Ele é Deus, se não fizer, Ele é Deus, se a porta abrir, Ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus, se a doença vier, Ele é Deus, se curado for, Ele é Deus, se tudo der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Eu adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Continua sendo Deus, se a doença vier, Ele é Deus, se curado for, Ele é Deus, se tudo der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus.
Linda música, né? Eu sei que às vezes pode ser fácil cantar, talvez você já cantou junto essa canção aqui, mas às vezes com tanta coisa acontecendo ao nosso redor, é difícil entender que mesmo com dificuldade, aflição, problemas, Deus continua sendo Deus, Ele está agindo. E é uma realidade, e é uma realidade. Mas sim, eu entendo, porque quando o problema e a aflição bate na nossa porta, cria aquela dúvida, né? Aquela incerteza, a nossa fé abalada. Mas olha, a Rede Novo Tempo, pensando nisso, preocupado na sua comunhão com Deus, trouxe um novo guia de ensino para você não duvidar. Pode chover, pode ter tempestade, o mundo pode desabar, problemas vão chegar, mas você vai entender que Cristo Jesus está sempre do seu lado. Afinal, esse mundo aqui é um mundo de pecado, mas mesmo assim Deus se faz presente. Por isso, novo guia de ensino, A Cura do Pecado, você vai aprender um pouquinho mais por que, que esse mundo está assim e por que a tendência é piorar. O que é o pecado? O que, que eu posso aprender com tudo isso? Deus é real, Ele existe, Ele está agindo no nosso meio, mesmo com tanta coisa ruim acontecendo comigo? E como se libertar dessa dor, desse sofrimento? Pois é, esse é o novo guia de ensino que está disponível de graça para você. É só você pegar o seu telefone e ligar para a gente. 0-21-27-31-21 ou, se preferir, manda uma mensagem. Quero a revista A Cura do Pecado para o número 12-98244-4449. Esse último é o WhatsApp, tá? Não é para ligar nem mandar áudio. Escreve lá que você quer a revista, ela vai chegar de graça na sua casa para abençoar você e a sua família. Eu preciso chamar mais um intervalo, sai daí não, viu? Caixa de música, já volta. Se pensas hoje onde vais, ou qual será o caminho, existe um mapa para todos nós. Se nós o lermos e o seguirmos, aonde ele indica, não nos perderemos. Só temos que escolher. Há um tesouro no final da jornada dessa vida. Ele é a razão do meu viver. Cristo é. Jornada dessa.
nessa vida. Ele é a razão do meu viver. Cristo é o tesouro. Ele é a razão pela qual eu vivo. Será o meu tesouro até eu morrer. Cristo é meu tesouro, até eu morrer. Esquece disso não, viu? Seu maior tesouro é Cristo Jesus, ele está disponível para você a hora que você quiser, assim como tem caixa de música disponível a hora que você quiser na internet. Então, ó, você pode encontrar a gente no NT Play, que é o grande acervo da TV Novo Tempo. Você encontra vários dos nossos programas por lá, inclusive o nosso caixa de música. Então, é só você procurar assim, ó, ntplay.com/caixa de música, que você vai cair direto na nossa aba lá, com vários programas que já passaram por aqui. Vai valer a pena você reviver. O final de semana está chegando, né? Então, você pode tirar um tempinho para assistir vários programas. Assim como você também pode entrar lá no nosso canal e se inscrever no canal do YouTube, youtube.com/caixa de música. Procura lá o seu programa favorito, vai vasculhando lá, porque de repente você encontra algum que, ah, nem sabia que esse cara tinha vindo para cá, essa moça, esse ministério. E você vai encontrar muita gente especial que já passou por aqui. Assim também como você pode encontrar Caixa de Música na sua plataforma digital favorita. No mesmo lugar que você ouve suas músicas, monta lá a sua playlist, sua seleção de canções. Pois é, você também encontra Caixa de Música disponível gratuitamente por lá. Só colocar o fone de ouvido, conectar seu celular lá no rádio do seu carro, talvez, enfim, e vai acompanhar na íntegra o nosso programa. Então, não tem desculpa, tem várias formas, afinal, para você acompanhar o nosso programa, fechou? E, claro, de segunda a quinta, 7h30 da noite, aqui na TV Novo Tempo também. Gente, aí, eu vendo vocês aí falando sobre a trajetória de vocês, logo de cara vocês se encontraram, já começaram a cantar, veio o grupo, ou seja, definitivamente vocês não gostam de cantar sozinhos, né? Sim. E outro ministério que faz sentido para vocês é do coral. O Coral Jovem. Sim. Lá da Cidade Dutra. Isso. Qual que é o nome mesmo? Coral Jovem Cidade Dutra. Ah, tá. Eu pensei que era o Ministério Cone. Não, Ministério, não é Cidade Dutra. É isso mesmo. Fechou. Como que é participar desse coral? Como que funciona a música por lá? É, então, a gente não participa mais, né? Por conta de... A agenda apertada. Ah, vocês não estão mais nesse ministério. Isso, a gente participou. É, eu acho que eu fiquei 5, 6 anos lá. Nossa! Porque a igreja... Minha igreja, né? Igreja da casa. Então, foi um privilégio, assim, cantar no coral, né? Giovana, só para entender, você é de que igreja atualmente hoje? Eu sou da Vila São José. Vila. Sim. São José, você é da cidade... Mas é perto, cidade Dutra. Tudo perto ali, tudo Zona Sul. Tá lá, tá. Fica a dica, viu, pessoal? Quem quiser visitar depois lá, encontra. Eu não sei qual igreja que eles vão estar. Talvez uma igreja no final de semana. Mas Sim. Fica pulando ali para, de repente, se encontrar eles, esbarrarem e falar, ah, assisti vocês no Caixa de Música. Isso aí. Participar de coral... Foi uma escola para vocês? Fez sentido? Deu um novo significado para música? Como vocês trataram ou conheceram música? Sim. deu para ter uma noção, né, de como é cantar em várias vozes. Então, isso já ajudou para nossa trajetória no grupo, né, dentro do grupo. E isso sempre agrega, né? Você cantar com outras pessoas, a harmonia, né? Você saber a hora que você canta, a hora que o outro canta, as dinâmicas, né? Isso é muito importante. Sim, com certeza. Quando a gente participava do coral, a gente foi convidado para cantar no Ministério Kenos, né? Que é o grupo de amigos. Exatamente. Eu confundi exatamente, achando isso. Que o nome do coral era Kenos. Isso aí, é o nome do grupo. Isso, exatamente. É isso. E nessa época a gente já cantava no coral. Então, a gente começando cantando com o Kenos, né, ajudou bastante também a gente equilibrar, né, a timbragem, fechar o naipe ali, tipo, os tenores, as sopranos, os contraltos. Você também cantava, Gi? Sim. Tá. Sim, os dois. É, exatamente. Juntos. Aí depois a gente teve que sair do coral para poder estar no cristal, claro. E aí aquela coisa toda. É, mas, assim, agenda. O coral e o Ministério Kenos ajudou muito também. Sim. Até falar para vocês essas atividades, assim, como que fica a dupla dentro de todos esses ministérios musicais? Quer dizer, alguns já passaram, né? Agora Sim. É o cristal. Uhum. Como que fica? É dedicado o tempo integral para o cristal? Ou quando tem uma brecha, quando não tem cristal, tem a dupla? Como que funciona? Então, é assim. A gente... Tá com compromisso com o cristal, né? Sempre claro, atende a agenda. Claro. Prioridade. Prioridades. Mas quando a gente não tá com eles, a gente aí faz o louvor da igreja, aí sai para cantar em grupo, com os nossos amigos.
saímos para cantar em dueto, então nessas brechinhas a gente vai cantando por aí. É, exatamente. Como que a galera pode ficar de olho em vocês aí, vendo as novidades, acompanhando o ministério de vocês? Segue vocês lá pelo Cristal, segue vocês pelo grupo, como isso. Funciona? Isso, fala o Instagram, é isso? Pode falar as redes. Arroba Grupo Cristal, né? Pronto. Arroba Ministério _ Kenosis. E o meu, eu vou passar o meu Instagram pode pessoal, mas assim, gente, é só foto de família. Né? Mas já aprimora. Isso, rodrigo.santos1723. Legal, legal. Então fica lá ligado lá no Grupo Cristal para você acompanhar esses rostinhos. O Grupo Cristal hoje está com muitas pessoas, eu recebi ano passado, mas eu lembro que encheu aqui. Mas quantas pessoas são? São 10 no vocal. 10 no vocal. Isso. Então ali, entre as 10 pessoas cantando, você vai encontrar esses dois rostinhos conhecidos. Sim. E aí você vai falar, ah, conheci, assisti eles lá no Caixa de Música. Então vale a pena acompanhar o Grupo Cristal, que é outro ministério incrível, que também tem programa disponível lá no nosso canal do YouTube e com certeza você será muito abençoado, como vai ser agora. Mais uma canção, pode ser? Vou pedir. Pode. Ah, essa música é também de um projeto aqui da gravadora Novo Tempo, linda canção, cantei demais ela também, muito mais, ouve aí. Ansioso pela vida, quanto ao que comer, beber ou vestir, a vida é mais que isso, e Deus dará o que for preciso. Olhe as aves do céu, não colhem e nem semeiam, contudo o Pai Celeste a sustenta. Os lírios do campo estão, não tecem e nem trabalham, mas Deus os veste com beleza. E muito mais de você, e muito mais de você cuidará. Nem o rei Salomão em sua riqueza se vestiu com os lírios com grandeza. Assim a flor que logo vai murchar, mas muito mais de você Deus cuidará. Olhe as aves do céu, não colhem e nem semeiam, contudo o Pai Celeste a sustenta. Os lírios do campo estão, não tecem e nem trabalham, mas Deus os veste com beleza. E muito mais de você, e muito mais de você cuidará. Olhe as aves do céu, não colhem e nem semeiam, contudo o Pai Celeste a sustenta. Com beleza, e muito mais de você, e muito mais de você, e muito mais de você.
Amém, gente, amém. Como que funciona para vocês no dia a dia, né? Porque com tantas tarefas, como eu disse, eu perguntei aí como fica a agenda, mas esses ensaios aqui rolam quando? Em que momento? Porque aposto que no Cristal, com certeza, o ensaio é intenso. Sim. E para vocês, já ensaiaram tudo que tinha que ensaiar, não ensaio mais? Aí vai cantando ou tem aprimoramento? Como é que é? É mais ou menos isso, mas a gente vai aprimorando, né? Entendi. Aí a gente vai mudando, às vezes... É, muda, né, o arranjo, fala assim, ah, vamos fazer isso, que tal a gente fazer aqui? Aparece uma música nova, talvez, isso. Né? Sim, é verdade. Aí a gente vai... É, igual você falou, assim, as músicas da Novo Tempo, né, a gente é muito fã. É, pega aí o Dilson e Débora aí, meu, só dueto, sim, né? Sim, claro. Então a gente sempre tá acompanhando, nossa, a gente escutando essas músicas, né, tipo, não, vamos cantar essa também, vamos dar um ensaiar e tal, cantar e tal. E se ficar show de bola, a gente já deixa no repertório. Pronto. Também. Se casou bem, cantou e está indo bem. Isso aí. Eu sempre pergunto isso aqui no final do programa, para algumas pessoas que passam por aqui, que até serve de incentivo para outras pessoas, né? Hoje uma dupla e talvez você não tenha coragem de cantar sozinho, tá tudo certo também. Não é o caso de vocês, vocês já cantavam, mas se encontraram. Mas talvez quer encontrar amigos e quer cantar com gente. Como que foi, o que, que não faltou na vida de vocês, na trajetória do ministério de vocês, que vocês deixam como dica para quem quer seguir cantando, talvez se juntar, enfim. O que funcionou para vocês e pode funcionar para a galera de casa? Olha, a gente sabe que a caminhada cristã, né, ainda mais para quem é jovem, como a gente, é muito complicada, é muito difícil. Então, tem que estar bem assim, envolvido nos ministérios da sua própria igreja, claro, né? Não sei onde você frequenta, mas, meu, sonoplastia, doxologia, participa, né, coral, aquela coisa toda, meu, tem que estar ativo. Porque é muito importante para a nossa vida espiritual também, né? Isso, e uma coisa puxa a outra, né? Deus, ele vai te usar de alguma forma. Claro. Então, se for através da música... Bom, se deixa ser usado por ele para participar desse ministério. Sim. Também. Eu mesma não tenho o dom de fala, não sou muito, sou mais tímida, muito tímida, mas eu me encontrei na música, legal, né? Que já é uma coisa que eu já tenho mais facilidade, aí a gente investe no que a gente faz de melhor, né? É isso aí. E todo mundo tem alguma coisa de bom para oferecer para Deus. Muito bom. Com essa frase a gente termina o programa de hoje. Todo mundo tem algo de bom, então descubra. Dá tempo ainda de você descobrir o que você tem de melhor. E já adianto logo, o coração já tem que estar ligado com Cristo Jesus e as outras coisas com certeza serão acrescentadas. Gente, muito obrigado, viu, pela vinda de vocês aqui. Deus abençoe o ministério, seja na dupla, seja individual, seja lá no Cristal ou qualquer outro lugar que vocês passarem. Mano, obrigado também pelo seu talento compartilhado aqui com a gente no teclado. E para terminar o programa, a gente também pede música. A gente termina com música aqui, né? O programa, a música de hoje, para terminar o programa, é Quero Ser Teu Deus. E lembrando, sábado é o nosso próximo encontro no Caixa Clássicos, aqui na Rede Novo Tempo, meio-dia. Eu espero vocês. Mas para terminar o programa, Quero Ser Teu Deus, uma linda canção aqui agora no Caixa e Música. Até breve. Você se cansa de tentar, sem lágrimas pra derramar. Frustrado como eu, insiste em orar ao céu, com sentimento de erguer sua voz ao léu. Efeito da dor que cega o seu olhar e que apaga a cor de um sonho a desmoronar. Quero ser a sua visão e acalmar a agonia do seu coração. Quero ser um reflexo por lhe e cantar suavemente pra você dormir. Quero ser sua motivação e manter a união entre a vida e a paz. Quero apenas ser o Deus que
não conheço o impossível. Estou ao seu lado, ouvindo você clamar, na esperança de você me deixar ajudar. Quero ser a sua visão e acalmar a agonia do seu coração. Quero ser o reflexo, polir e cantar suavemente pra você dormir. Quero ser sua motivação e manter a união entre a vida e a paz. Quero apenas ser o Deus que tudo faz. Só quero ser